Aeroporto JF Kennedy para Lima, Peru. Bom, nós tivemos nosso voo cancelado, mudado, e agora a gente está indo para Lima, Peru, né, Val? Sim. O que você vai fazer lá no Peru? Fazer conexão para o Brasil. É, eu vou lá comer uns peru e depois vou ir para o Brasil. Porque Brasil é bom, né? Isso mesmo. E aí, guys, tô aqui no banheiro do avião. Aqui tá que é espaço sujo, ó. Só que não, pequenininho. Cabe eu, o vaso e umas coisinhas aqui, ó. Dá nem pra vlogar direito, não dá nem espaço, olha isso. Vixe, ó, mandou colocar assim, vou ter que correr pra lá. Como foi o voo? O voo foi cheio, a estrada estava cheia de buraco. Tá precisando asfaltar. Só vamos voltar aqui quando ele asfaltar ela. É verdade. Porque esse avião chacoalhou. Inclusive dá uma onda russa. Da hora, senhora. Oh. Oh, mas é bom pra dormir, né? É. Foi um balanço. Ixi, legal. Dormi rapidão. Ah, foi prato. Fora a musiquinha. Agora você acordou nós pra tomar um cafezinho. Então, guys, a gente chegou do Peru, no aeroporto, fomos para Guarulhos, aeroporto internacional de São Paulo. E depois de 4 horas, a gente chegou, enfim, em Franca, São Paulo, que é a cidade em que eu vivo. Bom, o nosso voo de Lima, no Peru, para São Paulo, demorou por volta de 5 horas para chegar. E a gente chegou em São Paulo, em Guarulhos, às 10 horas da noite. E depois a gente passou pela alfândega, que são as polícias, que são as legislações para vocês entrarem aqui no Brasil, mais resumido. E eu fui sair no aeroporto, eram 11 horas da noite. Aí peguei o carro e na hora que eu parti pela estrada para Franca, já eram 11h30 da noite. E eu tava podre de cansado. Fazia 2 noites que eu não dormia, por conta das viagens. Porque eu saí do hotel de Nova York dia 29 e fui chegar na minha casa só dia 1º. Então foi 2 dias ou 3 dias de viagem. Eu tava muito cansado, não consegui gravar nada pra vocês no carro. Mas deu tudo certo. Agora eu vou falar pra vocês a questão do que deu errado, que a gente teve que ir pro Peru. Foi o seguinte. Pra sairmos do Brasil e dos Estados Unidos, precisavam de um exame negativo de PCR. Que pra quem não sabe e nunca fez, é um exame que fala que você não tem Covid-19. Então eu fiz, deu negativo, e aí eu consegui embarcar pros Estados Unidos. E aí, depois dos Estados Unidos, eu fui pro Canadá. E também precisavam do PCR. E aí a gente foi tentar a sorte e ir com o mesmo PCR. E esse que vencia esse PCR em 2 dias. Então, nós fomos pro Canadá, eles viram nosso PCR, tudo de boa, tranquilo. Aí fomos pro Canadá com o PCR, sem olhar a data, e tava certo, tava vencido. Depois, a gente voltou do Canadá, precisava do PCR novamente pros Estados Unidos. Eles olharam o PCR e nada, tranquilo, eles não viram a data e nós entramos nos Estados Unidos de novo. Agora pro Brasil, que era o menos improvável, que é o país em que eu vivo, eles olharam a bendita da data. E não dava tempo de a gente fazer o exame de PCR e ficar pronto pra gente voltar pro Brasil. E aí a gente perdeu 2 voos por causa do PCR. A gente chegou lá na companhia, depois de ter feito 1 PCR. Ele falou que esse exame não dava certo, tinha que fazer outro. Aí a gente foi lá, voltou, pagou de novo pra fazer o segundo exame de PCR no dia. Pra voltar lá e tentar ir no voo para Lima, no Peru. Porque o seguinte voo era só quinta-feira. E aí seria de segunda, mas ia ficar terça, quarta, quinta. 3 dias sem nada pra voltar pra cá. Eu acho que a gente não tinha hotel, a gente não tinha mais dólares impressos, a gente só tinha cartão, e era isso. Então a gente foi pro Peru, decidiu ir pro Peru fazer 9 horas de escala lá, das 5 horas da manhã até as 2 da tarde, 3 horas da tarde, e depois a gente voltou pro Brasil finalmente. Gente, esse vlog foi esse, mas eu quero dar um último recado pra vocês. Os vídeos a partir de agora vão ser apenas vlog. Vai ser vídeos da minha vida, vídeos pessoais que são mais legais e vocês curtem bastante. Então, deixe aqui nos comentários alguma sugestão de vídeo que você quer que eu traga, seja de rotina, de acompanhação na escola, ou talvez de vlog do dia mesmo, mas deixe aqui no comentário o que você quer ver neste canal. Deixe seu like aqui embaixo se você gostou, e também se você ainda caiu de paraquedas aqui nesse canal, eu sou o João Vitor, e já se inscreva logo aqui para vocês não perderem nada. Então, até mais!